Os MEIs, microempreendedores individuais de todo o país, passam a adotar um novo procedimento na administração dos negócios, emitir notas fiscais eletrônicas no padrão nacional. A medida está valendo desde o dia 1º de setembro. As novidades estão aqui, pode balançar. O hotel trabalha como mecânico há quase 15 anos, há pelo menos 7, se formalizou como MEI, microempreendedor individual. Ele é um dos mais de 21 mil MEIs em Governador Valadares. O profissional soube da mudança da emissão da nota fiscal, que agora passa a ser nacional. Eu sei que vai ter um portal que a gente vai acessar, a gente vai fazer um cadastro da nossa empresa nesse portal e de lá vai vir o passo a passo para a gente poder estar emitindo a nota, que já é direto na Receita, né? Antes era pela Prefeitura, era municipal, agora vai ser federal. Ainda é cedo para a gente poder precisar de que forma vai ser, se vai ser muito, se vai ser melhor, mais cômodo ou mais burocrático. Eu ainda não tenho essa informação, mas acredito que há de melhorar sim. A tecnologia está aí, a informação também caminha lado a lado, né? Cada cidade tinha a própria legislação e regras para a produção desse documento, diferentes em todo o país. O Douglas é analista do Sebrae em Valadares e explica sobre a padronização. As emissões eram feitas individualmente dentro do site de cada prefeitura. Então você imagina, hoje são mais de 21 milhões de MEIs no nosso país e cada MEI tendo que usar o padrão da sua própria prefeitura. Essa padronização, ela visa justamente desburocratizar e facilitar a vida do MEI, uma vez que é necessário apenas o CPF ou CNPJ, a descrição da atividade e o valor do serviço para a emissão da nota fiscal eletrônica. Na parte térrea da Prefeitura, há um comunicado anunciando a mudança, informando que o MEI deixará de emitir nota pelo sistema da Prefeitura. Embora, vale esclarecer que a mudança não se aplica ao prestador de serviço. A emissão de nota fiscal do prestador de serviço, nota fiscal avulsa, continua no mesmo sistema, ou por e-mail ou vir presencialmente, e aquele, personalidade jurídica, que não é MEI, continua emitindo pelo portal da Prefeitura. Em qualquer dúvida, provavelmente, né, a pessoa procurar lá na Prefeitura vai ser muito bem informada, certamente, né?